O mês de março começou com muito sol, viu? Depois de um fim de semana de temperaturas amenas, uma massa de ar seco ganhou força nessa segunda-feira e afastou as chances de chuva. Os detalhes da previsão com Mariana Armentano. A maior parte do país segue a semana com tempo abafado e pancadas de chuva. Mas há duas áreas de ar seco onde o tempo fica firme sem nada de chuva. Elas atuam entre o leste de Santa Catarina, pegando também o leste de São Paulo até o Rio de Janeiro e também no interior da Bahia. No restante do país, deve chover principalmente nas regiões centro-oeste, norte, nos estados do Maranhão, Piauí e Ceará e entre as cidades de Natal e João Pessoa, onde nuvens carregadas de umidade vindas do oceano provocam bastante chuva amanhã. A máxima não passa dos 26 graus em Brasília, mas chega aos 34 no Rio de Janeiro, 31 em Vitória e 33 graus em Porto Alegre. Aqui em São Paulo, o dia será de muito sol, calor e pancadas de chuva bem pontuais entre a tarde e a noite. Apenas na faixa leste do estado, que inclui a capital, o litoral e os vales do Paraíba e do Ribeira, não chove e o dia até amanhece friozinho. Aqui na capital, a mínima será de 19 e a máxima chega aos 30 graus. Em Campos do Jordão, faz friozinho mesmo, mínima de 11 e máxima de 23 graus à tarde. E em Araçatuba, chega a fazer um calorão de 34 graus. E como as chuvas estão associadas ao calor, podem ser fortes em alguns momentos. Aqui na capital, só deve voltar a chover a partir de quinta-feira.